Antônio D. Júnior, com a pandemia, os dubladores estão trabalhando em casa? Sim. Com o home studio. Todo mundo fez lá um cantinho, fez um estúdiozinho improvisado, alguns um pouco mais elaborados, alguns mais improvisados, e a galera tá se virando do jeito que é possível. A cada mês, melhor, tá? A cada mês a coisa vai ficando um pouco melhor.